Bom dia, pessoal de Maceió, Alagoas. Eu estou aqui falando em nome do meu cunhado que faleceu ontem à noite. Estou muito revoltado aqui porque ele faz 8 anos que está acamado com um acidente de carro e esses dias ele teve uma recaída e ele ia se operar amanhã e foi a óbito. E lá no HGE eles botaram como se fosse coronavírus. E não é coronavírus. Eu não sei quem é que está ganhando por trás disso. Se é o governador, se é o prefeito, o Rui Palmeira, se é o governador Renan Filho. Não sei quem é. Mas todas as causas que chegam no HGE, eles estão botando como coronavírus. E não é. Graças a Deus, todo mundo sabe da família que não foi. E todo mundo sabe que ele vinha acamado há 8 anos já. E eu não sei o porquê estão botando o Covid-19 no óbito do rapaz. A gente não teve como dar um velório digno a ele, que ele foi envelopado como um cachorro, um lixo. Isso aí eu não aceito. Todos nós gostamos dele, eu gosto muito dele. Ele é um irmão meu cunhado, mas é meu irmão. Gosto muito dele, ele gostava muito de mim. E isso eu não aceito. Botar Covid-19 na causa da morte do rapaz. Isso eu não aceito. Governador, eu não sei por que isso aí. Não sei se você está ganhando muito dinheiro por ter botado o Covid-19 na morte do pessoal. Muita gente está acontecendo isso, está morrendo de morte natural e vocês estão botando o Covid-19. Então, vamos compartilhar esse vídeo aí. Isso é uma revolta. Eu estou aqui revoltado, não sei o que eu faço mais não. Não posso fazer nada. Então, vamos compartilhar para chegar aonde for, não sei, esse vídeo. Isso revolta muito a pessoa. Obrigado a todos aí que compartilharam.